Olá, a Unifra está com as inscrições abertas para os mestrados e os cursos de pós-graduação. Para falar mais sobre o mestrado em nanociências, está aqui com a gente a coordenadora do mestrado, a professora Ivana Zanella da Silva. Professora, eu agradeço a tua presença aqui no Unifra Entrevista. Obrigada, Carol. Então, professora, para começar, como é que funciona o curso e qual a duração dele? Bom, o curso de mestrado ele funciona durante 4 semestres, que são 24 meses, e ele funciona da seguinte maneira: o aluno, quando ele ingressa, ele tem que cumprir 32 créditos, né, para depois fazer a defesa da sua dissertação. Tá? Esses 32 créditos eles são divididos em 20 créditos obrigatórios, né, e mais 12 optativos. E dentro desses obrigatórios, nós temos disciplinas como estrutura da matéria, tópicos em química e nanotecnologia. Tá? E as optativas aí depende de qual é a linha do projeto que o aluno vai seguir. Né? Então, basicamente, o curso é composto de 32 créditos e ele funciona, então, nos 3 dias da semana, de segunda, terça e quarta, pela manhã e pela tarde. E aí, depois de cumprido esses 32 créditos, o aluno está apto para encaminhar a sua defesa de dissertação. E há quanto tempo ele funciona aqui na Unifra? Então, o mestrado em nanociência ele foi aprovado em 2006, né, mas começou a funcionar. Nossa primeira turma de ingressos foi em março de 2007. Então, agora, em 2010, nós fechamos 3 anos de funcionamento, então estamos encaminhando para o 4º ano de funcionamento. E qual é a linha de pesquisa que ele tem? Nós temos 2 linhas de pesquisa, né? Então, nós temos uma linha que é desenvolvimento e caracterização de sistemas bioativos e nanoestruturados, né? Onde, em geral, tem mais trabalhos na parte da farmácia. E temos uma linha que é modelagem e simulação de nanomateriais. Essas são as 2 linhas que nós temos no curso. E qual a forma de ingresso dos alunos? Bom, nós temos dois editais, é via edital, né? Fizemos 2 editais por ano, um para o primeiro semestre e um para o segundo semestre. Nós ofertamos 20 vagas, né? E essas 20 vagas, em geral, são 15 no primeiro semestre e 5 no segundo semestre. Nós pensamos em 2 entradas, porque isso facilita, porque nós temos vários cursos da Unifra que formam, que um aluno regular se forma no meio do ano. Então, a gente pensa no ingresso no segundo semestre para esses alunos, que no caso em específico, que é física médica aqui no Unifra, que é onde a gente tem muitos alunos do nosso curso de mestrado vêm da física médica. Então, esse edital do meio do ano é pensado mais nesses alunos que se formam no segundo semestre na Unifra. E o aluno precisa apresentar algum projeto para ingressar no mestrado? Não, no momento do ingresso não é necessário que você tenha um projeto, né? É necessário que você conheça os professores, docentes do curso, para que você, no processo de seleção, você tem que ter uma carta de aceitação de um orientador. Tá? Mas o projeto ele tem que ser defendido, o aluno tem que apresentar o projeto ao curso, ao final do primeiro semestre que ele estiver como aluno regular no curso. E qual o período de inscrição? As inscrições para o ingresso no primeiro semestre do ano que vem começam agora dia 18 de novembro e vão até 7 de janeiro. E o valor da mensalidade fica em torno de quanto? O curso, então, ele é composto, como eu disse, em 32 créditos, né? E esses 32 créditos, em geral, eles são divididos, né, em 36 parcelas, que na média hoje fica em torno de uns R$ 600 mensais. E o curso, ele é mais prático ou ele é mais teórico? Nós temos as 2 linhas, né? Nós temos alunos defendendo na linha de modelagem e simulação, né, uma parte mais teórica, né? E temos alunos que fazem uma parte experimental, que é voltados para a nossa linha, a linha número 1 de pesquisa, que é desenvolvimento e caracterização de nanomateriais. Então, nós temos as 2 linhas, tanto teórico quanto experimental. E a pessoa precisa estar formada em que cursos para poder ingressar no mestrado em nanociências? Nós aceitamos alunos da física, farmácia, biomedicina, ciência da computação, sistema de informação, química, biologia e áreas afins, né? Nós temos alunos, atualmente temos alunos da medicina, temos alunos da enfermagem, temos alunos de enfermagem, temos alunos da odonto, então várias linhas, assim. Então, e as cadeiras para cada curso dos graduandos são as mesmas?
Sim, as obrigatórias são as mesmas para todos. É uma forma de nivelar todo mundo, porque nós recebemos, então, alunos da farmácia, da física, da química, então nós fizemos essas disciplinas obrigatórias para que todos tenham um conhecimento padrão, né? Aí depende da linha do projeto para você fazer as optativas, mas as obrigatórias são iguais para todos os alunos. E no final do curso, o aluno apresenta um projeto, um produto, uma dissertação? No final do curso, o aluno tem que apresentar uma dissertação, né? Ele apresenta uma dissertação de mestrado, que ela é inicialmente encaminhada para a coordenação do curso, para o colegiado, que encaminha para um referi, e depois é composto por uma banca, a defesa é composta por uma banca de 3 pessoas, né? 3 pessoas é uma banca interdisciplinar, como o curso é interdisciplinar, então essa banca é interdisciplinar. Se o aluno, por exemplo, for de formação de farmácia, ele tem que ter na banca dele alguma pessoa que não seja de formação em farmácia, tá? E nós escolhemos bancas que sejam de renome para dar credibilidade ao curso, né? Então, mostrando que o nosso trabalho que a gente vem desenvolvendo é um trabalho de impacto. E qual o conceito dele na CAPES? Tá, esse ano, o curso ele é avaliado anualmente pela CAPES, né? E de 3 em 3 anos é liberado um conceito, né? Nós iniciamos com o conceito 3, quando nós começamos em 2007, que é o conceito que é um curso aberto, né? E nessa nossa primeira avaliação foi muito positiva, nós passamos para um conceito 4, né? Nosso relatório de avaliação realmente foi bem além do nosso esperado, né? Nós tivemos umas notas que sugeriam que a gente poderia ter um conceito maior que 4, né? Mas nós ficamos muito contentes que na primeira avaliação nós tivemos um conceito 4, né? Então nós aumentamos o nosso conceito, o que nos possibilita hoje a pensar no futuro a ter um curso de doutorado, né? Então nossa primeira avaliação realmente foi muito proveitosa. E o aluno que ingressa no mestrado, quando ele for pagar as mensalidades, ele tem direito a alguma bolsa ofertada pela instituição? Nós temos 2 tipos de bolsas no mestrado, né? Então, o aluno, quando ele ingressa com o primeiro semestre, ele pode concorrer às bolsas de mestrado da Unifra, né? Que são a bolsa que cobre parcialmente a mensalidade dele. E nós também temos cotas da bolsa PROZUP, que é da CAPES, né? Então, essa bolsa, ela cobre a mensalidade do aluno. Mas ele tem que ter concluído o primeiro semestre, tá? Para poder concorrer a essas bolsas. E a gente também tem bolsa vinculada aos professores, né? Que aí tem bolsa de projetos, que aí depende do qual professor ele tem bolsa para disponibilizar. Mas, essencialmente, nós temos 2 tipos de bolsa, que são as bolsas da Unifra e essa bolsa da CAPES. E aonde que o aluno pode trabalhar depois que ele concluir o mestrado? Bom, em geral, quando o aluno conclui o mestrado em ciência, ele é muito bem visto e muito bem-vindo para vários cursos de doutorado, né? Então, inicialmente, é interessante que o aluno faça um curso de nível de doutorado. Então, nesse sentido, nós temos alunos na UNB, na Unicamp, na Federal do ABC, mas ele tem várias linhas de atuação, né? Uma pessoa que se forma com conhecimento em mestrado em nanotecnologia pode atuar em várias linhas, né? Auxiliar em laboratórios, temos os nossos alunos que nós formamos que agora são técnicos nos nossos laboratórios ou são professores, né? Toda uma formação que você pode em todos os campos que se diz da nanotecnologia em ciências, em princípio ele pode atuar. Mas lamentando que depende de qual é a formação dele de graduação, né? Que o mestrado é só uma especialização, é um curso de pós-graduação. Então não modifica a área de formação do aluno, né? Um aluno de farmácia pode ter feito mestrado em nanociência, mas ele vai continuar sendo um farmacêutico, né? Então, nesse sentido, não impede ele de trabalhar em farmácia, em qualquer outro emprego que um farmacêutico teria. Tá certo. Professor, eu agradeço a tua presença aqui no Unifra Entrevista. O Unifra Entrevista fará um breve intervalo. Não saia daí. A ONG Infância Ação já ajudou muitas crianças e precisa de você para continuar ajudando. Conheça a ONG e venha ajudar você também. ONG Infância Ação. O bom é ser criança. Acesse e conheça onginfancia.org. A ONG Royale está mudando a vida de muitas meninas carentes através do balé. Conheça esse projeto. Oi pessoal, sou o Benjamin. Estou aqui para dar um recado a vocês. Ao saírem das salas e ambientes de trabalho, desliguem o ar-condicionado. Energia, para economizar, só precisa lembrar.
Unifre Entrevista está de volta. Estão com a gente os alunos de mestrado em nanociências, Igor Dias e Isabel Rogia, para nos contar por que eles optaram pelo mestrado aqui da Unifre. Então, Igor, há quanto tempo tu se formou e em que área tu se formou? Bom, formei em 2008 e sou físico de formação. Eu optei vir para o mestrado aqui em Santa Maria pela qualidade do curso, por ser um curso pioneiro na área de nanociência e por ter pessoas, professores, profissionais, né, na área de nanociência que têm uma grande formação nacional, um grande respaldo internacional também na sua área de formação. E tu, Isabel? Bom, eu me formei em 2007, sou farmacêutica, formei aqui na própria Unifra e entrei no mestrado já também. Me formei em 2006, né? Entrei no mestrado em 2007 e já concluí o mestrado também. Então, agora eu já sou formada em farmácia pela Unifra e também pelo mestrado, então eu já sou formada. E por que tu escolheu o mestrado em nanociências? Bom, eu trabalhava desde a minha graduação junto já com professoras que fazem parte do corpo docente do mestrado e eu gostei sempre muito da área de pesquisa. Então, me interessou essa, eu já conheci, essa área e eu já conhecia também o pessoal que fazem parte do mestrado e a instituição por si só, né? Então, eu achei bem interessante continuar nessa linha. E como é que é o mestrado na prática? Bom, na prática, o mestrado funciona seguindo as linhas de pesquisa. A linha de pesquisa de modelagem e simulação de nanoestruturas, que é a qual eu me encaixo, onde nós desenvolvemos e estudamos sistemas nanoparticulados para tentar entender o seu processo, né, de propriedades estruturais e eletrônicas, como nanotubos de carbono, grafeno, polímeros, e tentar levar isso para uma parte mais experimental também, que é onde se encaixa outra linha de pesquisa, associando, como é um curso interdisciplinar, associando as grandes áreas de formação dos alunos que estão ali estudando no mestrado. Então, aonde a física entra na nanociência? Bom, como é um curso interdisciplinar, como é uma ciência interdisciplinar e abrange várias áreas do conhecimento, a física entra como uma das partes dessa área mais abrangente, trazendo consigo o entendimento das propriedades dos materiais de forma mais geral. E no teu caso, né, que você é formada em farmácia, isso, como é que a farmácia entra na nanociência? Bom, na nossa área farmacêutica, na área da saúde, a gente tem vários problemas com muitos medicamentos. Por exemplo, alguns medicamentos são em doses repetitivas, eles se tornam tóxicos, eles têm vários problemas. Então, a nanotecnologia é bastante interessante porque a gente tenta diminuir os efeitos desses medicamentos negativos, né, os efeitos colaterais, com a utilização de nanoestruturas. Então, ela é bem importante para melhorar principalmente os medicamentos e fazer novos produtos também nessa nossa área farmacêutica. E o que são as nanoestruturas? Bom, então a gente pode transformar esses fármacos, como eu já disse, que tem vários que apresentam efeitos colaterais, em fármacos menos nocivos. Então, para isso, a gente tem tipo de nanoestruturas que possam englobar, digamos, carrear esses fármacos e reduzir o efeito adverso desses medicamentos. Então, a gente tem, por exemplo, as nanocápsulas, os lipossomas, as nanopartículas lipídicas sólidas, que são estruturas tecnológicas que possibilitam que o fármaco tenha o mesmo efeito numa uma concentração muito menor. Então, isso é bastante interessante para a nossa área farmacêutica, por quê? Porque um medicamento que tem um efeito, digamos, tóxico, ou ele apresenta algum problema na sua forma convencional, a gente colocando esses medicamentos dentro dessas nanoestruturas, eles vão possibilitar uma melhor ação e um melhor efeito adverso dele. E, no caso, o que o mestrado ajudou na tua área profissional? Essa pergunta era para ela, não é? Não, pode começar contigo. Na minha área profissional? Bom, o mestrado, ele traz proporções a longo prazo, né, de fato, porque a ideia depois é se encaminhar a um doutorado, ou, como no meu caso, na área da física, ou fazer um próprio doutorado em nanociências, alguma coisa voltada para aquilo que o mestrado nos proporciona hoje aqui, né, na Unifra. Então, fazermos algo do tipo estudar nanoestruturas, teoricamente,
tentando aplicar essas nanoestruturas, né, de forma experimental, entender como é que funciona o processo desse sistema e levar isso para uma prática, para uma aplicação, né, para a sociedade, isso é, de fato, acho que a coisa mais interessante, né, trazer atribuições dos estudos que estão sendo feitos no laboratório, trazer esses estudos para a prática, para a realidade, para que as pessoas possam usufruir, né, e terem melhores consequências daqueles fármacos, por exemplo, né, como a Isabel cita, ou de outros tipos de tecnologia, como computadores mais velozes, né, sensores para gases, entre outras diversas aplicações da nanociência. E no teu caso, Isabel, que tu já é formada no mestrado, né, o que ele proporcionou na tua vida profissional? Bom, eu entrei na primeira turma, então, do mestrado e já me formei. Então, como o curso estava em processo de construção, digamos, muitos equipamentos novos chegaram, muita coisa nova chegou no laboratório. Como a minha área é mais a área de pesquisa, então, foi bastante interessante porque eu pude, durante todo esse mestrado, aprender várias técnicas e hoje eu sou contratada, então, pela Unifra como responsável técnica pelo nosso laboratório de nanotecnologia. Então, eu acho que foi um crescimento muito grande e bastante interessante, que hoje, com a minha formação no mestrado e a minha formação farmacêutica, eu acho que eu posso contribuir muito lá dentro do laboratório, ajudando as pesquisas e as pessoas que estão lá tentando utilizar e desenvolver nanotecnologia. E como é que tu vê o mercado de trabalho nessa área? Bom, a nanociência, a nanotecnologia, de forma mais abrangente, ela está crescendo exponencialmente. Então, uma área com muito investimento, né, principalmente em países europeus, próprios Estados Unidos, e no nosso país também hoje já se há uma política de investimento do governo para alavancar essa nova área do conhecimento, né, essa agregação das áreas, de diversas áreas do conhecimento, para que se tenha, num futuro não tão longo, né, não tão distante, a possibilidade de se fazer e de se ter pessoas formadas nessa área, uma grande variedade, com qualidade, para tentar produzir conhecimento novo, produzir materiais novos, produzir formas de medicamento, formas de carreamento de fármacos, por exemplo, para tentar fazer com que nós possamos ter aplicações das mais diversas possíveis, nos possibilitando um melhor desenvolvimento enquanto sociedade, de forma geral. E no teu caso, Isabel? Bom, como eu já falei, toda a problemática de alguns medicamentos, então, na nossa área é muito importante, não só na área farmacêutica, como na toda a área médica. Eu acho que a nanotecnologia contribui muito e está crescendo cada vez mais. A gente encontra vários trabalhos que mostram essa, digamos, esse efeito nano que tem, que consegue com a nanotecnologia. Então, a gente pode desenvolver fármacos mais potentes, mais específicos, que tenham uma ação melhor, um efeito colateral menor. A área cosmética também é uma área bastante interessante, que tem vários cosméticos que estão sendo desenvolvidos com a nanotecnologia. Então, possibilita uma melhor qualidade do produto, uma melhor atuação, uma melhor ação do produto. Então, é muito interessante, tanto na área cosmética, quanto na área de fármacos, o desenvolvimento de vacinas também. Então, algumas doenças que até então não têm, digamos, uma cura, se realizando estudos com a nanotecnologia para conseguir chegar a algum desenvolvimento de um medicamento que possa agir em algumas doenças que a gente não tem cura até agora. E esses medicamentos, eles já estão no mercado? Não, a maioria dos medicamentos, eles estão em estudos. Tem, acho que, se eu não me engano, são um medicamento só que já tem no mercado, mas a maioria está ainda em estudos. Em fase de experimento. Isso, de experimento. Ah, tá. E no teu caso, você já pensou que vai fazer trabalho de final de curso? Como é que vai ser teu projeto? Sim, né? Meu projeto, então, é tentar entender como é que se dá o processo de interação de alguns fármacos com um tipo específico de polímero, para tentar prever, teoricamente, simulando e modelando esse sistema, prever, teoricamente, o que vai acontecer, se esse fármaco é favorável ou não a esse nanoencapsulamento, se ele vai ser uma nanocápsula, que é um tipo diferente, ou uma nanoesfera, se ele vai ficar dentro desse polímero ou ele vai ficar fora, dissolvido na parede polimérica.
tentar entender essa interação entre esses dois sistemas para prever o que vai ser feito no laboratório, se vai funcionar, se não vai funcionar, entender esse processo de produção para depois ter o processo de produção. No caso, é uma previsão teórica, é uma primeiro? Quando se fala de estudo teórico, nós fazemos, né, essa... Primeiro, prever o que pode acontecer no laboratório. Isso, a gente tenta entender o sistema para ver se esse sistema vai ter alguma resposta àquela qual nós queremos. Se ela tiver essa resposta, vamos para o laboratório e vamos tentar fazer isso na prática. Se ela não tiver a resposta, tentamos de uma outra forma. Ou adicionamos coisas, ou tiramos coisas, ou trocamos algo. E aí, né, vai se tentando e entendendo os processos por trás daquele sistema interagindo para depois tentar aplicá-lo. Teu caso, Isabel, tu já se formou, né? O que, que tu fizeste no final do mestrado? Bom, eu trabalhei com a área cosmética. Então, o meu trabalho foi desenvolvido junto com a rede de nanocosméticos e a gente desenvolveu um protetor solar. Então, eu trabalhei com a benzofenona 3, que é um filtro solar bastante utilizado. E ele, na sua forma convencional, ele apresenta alguns efeitos. Por exemplo, o filtro solar, a gente sabe que a ação dele tem que ser superficial. Ou seja, ele tem que agir quanto mais superficial na pele para ter o efeito protetor. Então, principalmente os filtros físicos e químicos, eles em vez de ter uma ação superficial, alguns deles, no caso a benzofenona, ele permeia na pele, ou seja, ele penetra na pele e diminui a sua ação. Então, a gente não quer que tenha esse efeito quando que a gente trabalha com filtro solar. E então, o que eu fiz? A gente desenvolveu uma nanocápsula, que é um tipo de nanoestrutura, onde o fármaco fica englobado nesses polímeros que o Igor falou, e ele vai ter, numa concentração bem menor, ele vai ter o mesmo efeito, um efeito bem mais específico. Então, ele vai, teoricamente, ele vai permear menos na pele, ele vai ter uma ação maior e ele vai ter um efeito melhor. Então, a gente desenvolveu essa nanocápsula com a benzofenona 3 incorporou, digamos, né, em formulações cosméticas. E fez toda uma avaliação de estudo de permeação, ou seja, para comparar se realmente esse nosso fármaco estava tendo essa diferenciação, esse melhor efeito de permanecer na pele por mais tempo. A gente fez todo um estudo para validar esse método, para dizer que realmente isso estava acontecendo. E também a gente fez uns outros estudos paralelos com um outro trabalho lá da URGS, que foi avaliar, então, diferentes permeações, utilizando diferentes modelos experimentais. Então, a gente viu, com todo esse estudo, que realmente a nanotecnologia ela tem o seu diferencial, ou seja, a forma nano do filtro solar, ela permeou e teve uma ação mais específica na pele em relação à forma livre, que seria a forma convencional. E também a gente fez um estudo de liberação, ou seja, a gente queria avaliar quanto fármaco estava sendo liberado, ou seja, qual que é o perfil, como que ele está agindo na pele. E a gente viu através desse estudo também que a forma nanotecnológica, ele tem uma ação mais prolongada, ou seja, ele vai liberando o fármaco e tem uma ação na pele por mais tempo. Então, isso é muito bom no que se refere ao filtro solar, porque tu vai ter uma proteção por mais tempo, então tu não precisa ficar repetindo a aplicação do protetor solar mais seguidamente, então tu tem aquele espaço maior de tempo para te reaplicar o filtro solar. Então, a nanotecnologia foi bem visível a diferença do efeito nano nesse meu estudo. Então, no caso, a nanociência e a tecnologia, ela traria uma maior eficácia aos medicamentos, aos produtos que estão no mercado. É que assim, a quantidade, digamos, de fármaco que tu utiliza ou de ativo que tu utiliza para fazer um produto nanotecnológico é muito menor. Então, com essa quantidade muito menor, ele vai ter o mesmo efeito. Então, tu muitas vezes, ou com uma quantidade normal, ele se torna tóxico. Então, com essa diminuição da quantidade, ele vai se tornar, vai ter a mesma ação, porém, não vai ser tóxico, né? Ele vai ter um efeito mais específico, porque ele vai agir diretamente no local que a gente deseja, porque ele tem esse efeito, a nanotecnologia consegue, digamos, direcionar o fármaco ou ativo para o local de ação.
Então, a gente consegue moldurar o fármaco ou o nosso ativo para que ele tenha ação específica. Então, ele vai ter uma ação mais específica e melhor no local pelo efeito e pela forma de carrear ele. E a gente já pode ver essa nanotecnologia em algum lugar? Na nossa área farmacêutica, sim. Tem vários produtos, principalmente cosméticos. A gente tem a Natura, tem a L'Oréal, tem o Boticário, que eles trabalham muito com a nanotecnologia. Então, a gente, na nossa área cosmética, é muito comum tu ver um produto à base de nanotecnologia. E no teu caso, Igor, na tua área, né, que é a física? É, então, existem muitos estudos experimentais para aplicação, tanto na área farmacológica, de polímeros e fármacos, assim como na parte de transistores, por exemplo, né, transistores de efeito de campo, que são constituídos, que se tenta fazer um melhoramento desses transistores com o grafeno, que é uma folha, uma camada de grafite, com nanotubos de carbono, assim como um processamento de chips mesmo, de forma mais geral, com esses mesmos materiais, que são os mais estudados para esse tipo de aplicação, e também esse tipo de aplicação como sensores. O grafeno como sensor de base nitrogenada, por exemplo, onde se tem uma folha e se aplica uma diferença de potencial e se consegue identificar qual base do DNA está passando entre uma abertura, né, dessa folha, e se identifica, através de uma resposta elétrica, qual base está passando ali e se pode codificar, por exemplo, né, o nosso genoma em poucas horas. Né? Esse é um dos grandes potenciais, por exemplo, de uma aplicação desse tipo. Nanotubos de carbono também podem ser sensores de gases, né? Pode se aplicar como carreador de fármacos, pode se aplicar como agentes que interajam com outro tipo de sistema, fazendo com que ele elimine uma certa quantidade de poluentes, por exemplo. Então, há uma grande gama de aplicações nessa área mais tecnológica, de forma mais geral, tecnológica que eu digo computadores, chips, processadores, né, assim como sensores químicos, biológicos, para que a gente possa intercalar junto com as aplicações de fármacos e tocar adiante. Então tá, eu agradeço a tua presença, Igor, e a tua presença, Isabel, aqui no Unifra Entrevista. O Unifra Entrevista fica por aqui. Uma ótima semana e até a próxima.